começa aqui mais um vídeo do canal Design React. Hoje eu vou reagir pra vocês mais um vídeo 7 minutos e mais um rap nerd. E hoje aqui vou reagir pra vocês. Acabou de sair mais um rap. É o rap do Omni-Man, o Invencível. Olhem para o céu, Nerd Hits. É do pack 4 do Drop Game Over. Acho que parece que quem vai cantar vai ser o Lucas RT. Mas dizem por aí que parece que vai ter uma participaçãozinha do Gabriel Rodrigues. Não vi direito, mas vamos tentar reagir aqui, né? Vamos nos surpreender, porque sempre nos surpreende. E é isso, aí tá nos outros vídeos aí. Vocês podem ver nos outros vídeos que eu lancei dias atrás. E os outros vídeos do 7 minutos, desse drop. Também tem do Pack 3, também tem outros, do Last Clash, do Lianzada. Então, é isso. Vamos lá. E é 1, 2, 3 e já. Insinuar nada, mas legionário que é legionário, escuta também no Spotify e nas outras plataformas digitais. Link na descrição. Sete minutos, eu nasci num planeta milhões de quilômetros daqui. Um belo oásis azul no espaço sideral. Em Viltrum parecemos como humanos, mas temos super força e voamos. Na maioridade nós partimos de casa, usando nossos poderes pra ajudar outros planetas na galáxia. Poder capaz de trazer a paz e acabar com guerras. Eu fui enviado pro planeta Terra. Quero lutar contra o inimaginável pra defender o mundo. Feito tiranos do espaço e pesadelos profundos. Viei asteroides tantas vezes, cara a cara com deuses. Eles espalham entre o próprio povo. Tem alguém lutando por nós, mandando vilões pro espaço com soco. Humanos me chamam de super-herói. Eu vim pra Terra 20 de anos atrás, assumi o nome Nolan Grayson, defendendo esse planeta com os guardiões globais. Eles reconhecem esse símbolo no meu peito, meu filho humano. Tem muita coisa que você não sabe. Nós somos Viltrumitas, isso é muito mais do que só ter poderes. A nossa raça tem responsabilidades. Meu filho, o legado do nosso povo é de sacrifício. Às vezes me esqueço de como esse planeta é bonito. É uma pena que os seres humanos façam de tudo pra destruí-lo. Ainda bem que eles têm a nós para impedi-los. Meu filho, eu vou te treinar pra ser mais do que só um super-herói. Você vai ser invencível quando perdermos nossos heróis. O mundo vai se perguntar agora quem vai nos salvar. Parecemos com humanos, mas temos super força e voamos. Na maioridade nós partimos de casa, usando nossos poderes pra ajudar outros planetas na galáxia. Poder capaz de trazer a paz e acabar com guerras. Eu fui enviado pro planeta Terra. Eu lutei contra o inimaginável pra defender o mundo. Feito tiranos do espaço e pesadelos profundos. Desviei asteroides tantas vezes, cara a cara com deuses. Eles espalham entre o próprio povo. Tem alguém lutando por nós, mandando vilões pro espaço com soco. Humanos me chamam de super-herói. Mark, tem muita coisa que você não sabe. Ouvi dizer que os demônios reconhecem a maldade. Pela primeira vez na vida vou te contar a verdade. Os seres humanos não passam de um bando de selvagens. Raças patéticas alcançam a paz. Adoçam heróis, são fracos demais. Alguém matou os guardiões globais. Corpos de heróis pelo chão da base. O mundo se pergunta o que aconteceu. Nas minhas mãos eu tenho sangue, Mark, quem matou os guardiões? Eu, guardião dos fracos do bem. Tive a cabeça do vento vermelho. Imortal, decolado, com vidas no vento do contrário. Eu não sou um
despeço. Eu realmente amo sua mãe, mas pra mim ela tá mais pra um pet. Eu tô milhões de milhões de anos, tenta entender que você vai viver pra ver cada ser que você conhece desse mundo envelhecer. Poder ser mal, é fato humano, me dá nojo. Não conseguem fazer uma fração do que a gente é capaz. Eu prefiro queimar esse planeta todo que passa mais um minuto entre esses animais. Pensa, Mark, pensa. A vida deles é em vão. Então a vida da minha mãe não importa. Uma visão geral das coisas. Caraca, mansa! É, galera, no que falar desse rap, né? Ah, começou contando a história dele, né? Que ele veio de outro planeta e veio pra cá. O que ele mostrava ser uma pessoa boa, um super-herói de verdade. Do nada o cara se tornando mal, né? Ele matou todos os outros guardiões, ele matou todos os outros heróis. Até o filho dele, né? E o cara, tipo, chamar a própria mulher de pet, né? De um, como se fosse um animal. E falar que ela às vezes não importa. Então, cara, a história do cara, a galera deve ficar muito revoltada com ele. Eu nunca assisti esse anime, nunca assisti esse rap, esse desenho. Mas parece ser uma história bem reviravolta, né? Do nada o cara é herói, do nada o cara vira do mal. E o próprio filho depois vai ter que salvar ele, talvez até matar, né? Que eu não sei se ele conseguiu matar o próprio pai. Falando do rap, não surpreendeu no final, que nem eu falei. O sétimo sempre surpreende nós no final. O Lucas, de novo, o cara é bravo demais. Começou no flow de boa, só na batida mesmo. Depois entrou no modo na batida grave, no flow grave. Pra não surpreender, pra mostrar que o cara era mal mesmo, então... Gostei, e tipo assim, a letra, a música, a batida tá muito massa. Teve algumas referências ali do rap de ontem, do Invencível, né? Que o Gabriel Rodrigues cantou. Que nem eu falei, parece. Eu já sabia que ia ter algumas referências. E eles acabaram colocando mesmo. Então é isso, e gostei demais. E amanhã vai ter mais esse vídeo sim do 7 Minutos. E é isso, espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo, Design React. Se inscreve no canal, deixa o like e comenta nos comentários outros vídeos pra me reagir. É isso, Design React. Valeu!